aí pessoal, tudo bom com vocês? Mais um vídeo pro canal. E hoje eu vou gravar o trecho entre Natividade da Serra e Redenção da Serra. Deixa eu ver quantos km são. 19. E até a rodovia Oswaldo Cruz temos 34. Trechinho bonito aqui, viu? Rapaz, faz uns 2 anos que eu vim aqui e eu tinha me esquecido.
muito vento, cara. Espero que não fique ruim o vídeo. Só descida. É louco. Mais ou menos cheia. Boa viagem. É nóis. Eu acho que à tarde vai cair um temporal, hein?
Corsinha comendo faixa toda hora. Metros, Redenção da Serra. Pessoal, estou chegando aqui na entrada de Redenção. Logo vamos ver o Monumento da Abolição. Chegando nele, eu vou encerrar esse vídeo. Ficou bom essa parte da rodovia. Eu não tinha filmado quando eu vim pra cá. Beleza? Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Vocês fiquem com Deus. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!